E aí, galera, a aposta foi feita, deve estar um eco aí porque eu tô no banheiro. Eu tive até que comprar um negócio aqui, velho, porque eu nunca faço a barba, velho. Eu acho que não é assim muito que usa, né, velho? Não sei. Mas, beleza, velho. Tá aqui também, novinho em folha. E aposta é aposta, meu parceiro. Galera, o jogo que tá na moda aí não tem jeito, é o PUBG de celular, velho. Um jogo aí estilo Battle Royale, que você cai na ilha, tem que matar a galera toda, pode jogar com seus amigos. E o PUBG tá com um gráfico muito sensacional. Tô gostando muito de jogar, eu gosto de ver como que o celular tá quebrando barreiras aí de gráfico de jogo top. Então já trouxe um vídeo desse jogo e esse vai ser o segundo, beleza? Se você curte o jogo, não esquece de deixar aquele like e o link para baixar vai estar na descrição. Isso é muito importante. Se quiser baixar, ele tá funcionando aí para tanto dispositivo Apple quanto Android, qualquer celular que você tiver, basicamente, você vai conseguir rodar aí, nem que seja numa resolução mais baixa. Você pode escolher a resolução na hora que você tá jogando. Então confere na descrição aí, primeiro link para baixar e tamo junto, vamos começar o gameplay. Galera, esse é meu personagem. Eu não tenho uma calça para ele ainda, mas eu já tenho camisa, bota. Vamos para cima, olha só meu inventário. Eu acho que eu tenho um chapéu também. Não, não tenho chapéu também. Aí complica. Mas tranquilo, eu vou iniciar aqui uma partida solo. Eu tenho um desafio hoje. O desafio é o seguinte: eu vou matar 10 pessoas nessa partida e uma vai ser atropelada de carro. É isso mesmo. Se eu não cumprir esse desafio, eu vou raspar minha barba. É isso mesmo. Vocês do canal Playhard nunca me viram sem barba. Olha só, o bagulho já tá grande, parecendo um doido já. E eu espero que eu consiga esse desafio. Normalmente eu consigo matar sem mais de 10. Aqui a gente tá no lobby, né? O lobby é pra carregar os jogadores, todo mundo vai entrando, beleza? Vai começar em 23 segundos, como vocês estão vendo ali escrito. A gente já pode mostrar um pouco dos comandos, ó. Tem salto, tem deitar, tem ficar agachado, tem o soco, né? O soco na hora que você tá com uma arma vira tiro. Bem da hora, olha o gráfico como que é sensacional. Olha um avião aqui quebrado. Vamos lá. Vou colocar até meu óculos aqui, ó, para enxergar bem. Vou jogar com o celular na cara, velho, porque eu tenho que concentrar. É concentração total agora, então vou jogar com o celular bem perto da cara. Aqui tá o mapa, né? O mapa é gigantesco, é igual o mapa do PUBG de computador, para quem jogou aí PlayerUnknown's Battlegrounds. Então, vamos lá. Eu vou cair aqui, eu acho, ó. Tá, a gente vai descer aqui agora, arruma aquelas casas ali. Ver se a gente acha umas armas. Vamos mostrar do que o canal Playhard é capaz. Link para download está na descrição. Que nem eu disse, se você já viu o jogo, já curtiu, já pode pular logo pro download. Tá, caímos aqui. Vamos tentar pegar uma arma agora antes que matem a gente. Colete nível 3, já peguei. Isso vai me ajudar a sobreviver bastante. Mira holográfica, vou pegar ela aqui também. Tá, eu gostaria de achar uma mochila agora, alguma coisa assim. O que que tem aqui? Uma pistola. Tá, aqui tem uma SMG. Peguei uns acessórios para arma. Pode ver aqui na minha mochila que a arma tem alguns acessórios, mira, etc. Vou colocar até essa mira minha aqui nela, porque ela é uma arma muito melhor do que a outra. Vamos ver se tem alguém vindo por aqui. Por aqui parece que não. Beleza, achei aqui alguma coisa. Uma besta? É uma X-besta isso aqui, velho? Olha que da hora, velho. Que da hora. Aê, mochila nível 2. Tranquilo. Pente leve de snipers. Não, não quero isso. Eu tenho um pouco de medo, velho. Tem um cara ali, ó. Aê, matei um. Beleza. Primeiro abate, já tinha um cara ali. Vocês viram, né? A gente pode ir lá tentar pegar a arma dele. Se eu pular aqui, eu tomo dano? Aí, tomei um pouco de dano, velho. Não queria tomar esse dano, mas vamos pegar a arma do cara que a gente matou aqui, ó. Aquele pontinho verde. O que será que ele tinha? Bandagem, AK. Essa AK aqui eu vou pegar, que é uma arma boa. Ele tinha uma calça, eu vou pegar também, porque tava sem calça ali, isso é um problema. Tá, dirigir. Agora é só a gente atropelar um, velho. E depois matar mais 9. Olha, ali é um cara? Se ali for um cara, ele vai ser atropelado, velho. Isso aqui é um cara. É um cara, isso aqui. Já era, dois abates. Já fizemos uma morte de atropelamento, como vocês viram ali. Isso aqui é um cara? Não, isso aqui é uma moto. Galera, beleza. Fizemos a morte de atropelamento. Agora a gente pode parar o carro. E agora a gente tem que voltar a jogar do jeito que a gente sabe. Ah lá, tá ali, ó, o negócio do balão, ó. Aquela fumaça vermelha quer dizer que é o negócio onde o avião jogou o balão com os itens bons. E galera, agora tem um servidor ainda da América do Sul, velho. Isso é muito da hora porque o ping tá muito baixo, então dá pouquíssimo lag.
Vamos ver se tá alguém ali pra baixo. Achei que tinha mira 8x e uma sniper. Tá, vamos pegar essa sniper. Uns acessórios pra ela. Beleza. Tá, a gente tem uma sniper agora, velho. Ah, um cara ali, ó. Botar a sniper. Cadê ele? Troquei de arma de novo. Beleza, matei. A sniper não achei muito boa, velho. Ele podia ter bala, né? Porque de bala eu tô meio zoado. Tá, ele tinha umas balas de 7.62. Eu acho que eu vou ter que acabar trocando minha arma pra essa SKS. Só pra pegar as balas de 7.62 que ele tinha. Beleza, porque senão eu ia correr o risco de ficar sem bala. Uma coisa que a gente pode fazer é agachar nessa moita e ficar procurando os caras. Pera aí que tem um cara que atirou em mim aqui. Cadê ele? Cadê ele? Tá ali, ó. Tá ali em cima, tá ali em cima, tá ali em cima. Matei cinco então. Deixa eu usar aqui minha vida. Vou tomar também esse energético. Nossa, tá ficando tenso agora. Mano do céu, vamos ver se os caras tinham item. Olha só, tinha dois, um do lado do outro aqui, velho. Como que eles não atiraram um no outro? Kit de primeiros socorros, preciso disso. O cara tinha muitos kits. E esse outro? Tinha uma car. Não, não é melhor que a minha, não. Minha arma é melhor que essa. Tá, vamos lá. Tem 19 vivos. Eu matei 5. Tô ouvindo uns tiros, velho. Olha lá o cara ali, ó. Nossa, o cara passou correndo. Vamos ver se a gente mata esse cara aqui, ó. Acabou minha bala. Põe a bala. Beleza. Matamos. Só que tem mais gente aqui. O cara subindo o morro. Vou dar sniper nele. Beleza. Estourei o cara de sniper. Matei 7. Acho que tem outro cara aqui pra cima. O cara tinha mochila, kit, analgésico. Olha um cara ali, ó. Matei. Nossa. Mude o que eu disse, que eu falei que essa sniper não ia ser boa. Tem 8 vivos, velho. Eu matei 8. Tá, usei aqui o remédio. Usei o energético. Meu parceiro, tô tenso aqui, velho. Eu tô olhando no monitor aqui só pensando se eu tenho que tirar a barba por causa disso, meu parceiro. Por causa desse jogo. Então eu tô bem jogando sério, velho. Tô jogando hard. Eita, tem alguém atirando em mim. Tão atirando em mim, eu acho, velho. Eu não tô vendo o cara. Olha um aqui, ó. Matei. 9. Olha o cara aqui. 10. Beleza. Beleza, galera. Matamos 10. Tem eu e mais um vivo. Não perdi. Eita, meu Deus do céu. O bagulho caiu. Tem eu e mais um vivo. Não acredito, velho. O que esse cara tinha aqui? Nada. Umas balas. Pegar essas balas aqui, mas acho que eu tenho que trocar pra arma dele. Porque eu tô ficando sem bala. Tá, vamos ver. Tem mais um cara vivo. E aí eu e mais um. E o safe tá bem pequeno ali já. Eu tenho que correr pro safe. Matei 10, velho. É isso que importa. Vamos tentar agora matar o último cara que tá dentro dessa cidade. O último cara tá dentro dessa cidade aqui, velho. Espero que ele não veja a gente antes
da gente ver ele. Pô, a Sniper foi muito boa aqui nesse jogo, velho. Cê é louco. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Mira 4x, colete nível 3. Vou pegar, velho. E umas balas. Tá, vou pegar essa arma aqui. Que parece ser boa. A área tá muito pequena. O cara deve estar por aqui. Ele tá ali? Não, ali é um pneu. Meu Deus do céu. Tá aqui em cima. Cadê ele? Tá ali na frente, velho. Acho que eu não vi ele ainda. Acho que ele tá atrás? Acho que ele tá ali na frente. Ah, me matou, velho. Eu tava usando o kit. Onde é que esse cara tava, velho? Tá, velho. Eu fiquei em segundo, mas foi bem da hora, velho. Foi bem da hora. Não perdi a promessa, como falei pra vocês aí. Tô bem feliz, certamente, que permaneço barbado aí no final desse vídeo. Mas quem curtiu o gameplay, quem curtiu ver o tiroteio aí, não esquece. Você pode jogar com até mais 3 amigos, time de 4 aí jogando. Então é bem da hora quem vai ser o melhor time. E o link pra download, que nem eu falei, tá na descrição, beleza? 10 mortes, 1 atropelamento, esse foi o desafio e eu consegui muito bem feito. Quem ficou torcendo aí pra eu tirar, ó, só lamento, é nóis, tamo junto. Quem sabe na próxima. Mas deixa o like aí quem curtiu e é nóis. Valeu, fui!